Vem aí a Conferência Nacional de Evangelização e Discipulado 2017, com o tema Evangelizando e Servindo a Deus e ao Próximo com Alegria. Dia 18 de fevereiro, no Centenário Centro de Convenções da Assembleia de Deus em Belém do Pará. Você não pode perder. Informações, ligue 91-3222-7985 ou acesse adbelém.org.br.